Fala, minha gente, arrebenta o dedo no like aí, ó. Olha só, meus amigos, vamos preparar aqui um galo. Olha que bonito aí, ó. Um galo caipira, ó, as coxas do galo, muito bonita. Aí, ó. Agora aqui nós vamos catar aqui um limão. Porque nós lavamos o galo. E vamos pegar aqui um limão dos mais maduros aqui, ó. Limão bonito, aqui já tem umas estaquias, umas alporquias, que eu tô fazendo de limão também. Olha o tamanho desse limão aqui, gente. Limão aqui muito graúdo, olha. Um pouquinho de tempero baiano. Um pouquinho só. Não sei muito não. Colherzinha de chá, mais ou menos. Um pouquinho de açafrão. Um pouquinho só. Colherzinha de chá também, viu? Isso é muito bom, açafrão, viu? Açafrão, ele é medicinal. E um pouquinho aqui de colorau. As duas colherzinhas de chá, tá bom, viu? Isso aqui agora, gente, é só mexer. Por enquanto eu não coloquei água, viu? Aqui, na realidade, eu falei galo, tem o quê? Tem uns um ano, né? Esse galo aqui tem um ano. Ele vai soltar água já aí, ó. Já tem um pouco de água, viu? O que tá faltando aqui, gente, é o coentro. O coentro não pode faltar, viu? Hoje eu não tenho, o coentro eu vou pôr salsa no lugar do coentro hoje, mas vou ver se o menino vai rapidinho ali na venda, ver se ele acha coentro. No mercado tem, mas é longe. Então aqui eu vou no fogo baixo, vou deixar aqui, vou ficar olhando pra mim ver como é que vai ficar. Zé, ser cozinheiro? Olha, gente, eu morei sozinho aí quando eu vim pra São Paulo, eu morei uns 4, 5 anos sozinho. E eu hoje não sei cozinhar que nem eu sabia não, mas eu fui um bom cozinheiro. Pra mim, né? Fazer um macarrão bom, gente. Galinha caipira não tem segredo, gente. É só você não abusar na água. Você tem que dar um pré-cozimento dela aqui, mexendo aqui, em vez de quando. Você tem que ficar de olho. Olha como tá ficando lindo isso aqui, ó. E o sabor da galinha caipira é ela mesmo. Então aqui, ó. Aqui vou jogar lenha, que aqui já tá soltando um pouquinho de água. Aí eu vou ver. Se precisar de um pouquinho de água, eu vou pondo. Aí quando tiver bem refogado aqui com os temperos, aí eu vou acrescentar água, gente. Agora vamos catar aqui a salsinha, gente. A salsinha, nasceu um pé de salsinha aqui dentro, ó. Das flores, olha. Isso aqui é salsinha, ó. Salsinha não pode pôr muito, que interfere no sabor. Ela é muito forte, viu? Agora vamos ver aqui a salsinha. E começou a ferver, então vamos pôr um pouquinho de alho picado. O alho, gente, ele é muito importante na comida, viu? O sal, gente, muito cuidado com o sal, viu? Pouquíssimo sal. Aqui nós comemos bem pouquinho sal aqui, ó. Num frango grande desse aqui, nós estamos colocando 2 colherzinhas de chá de sal. Muito pouco. Minha sogra está em pressão alta, então muito pouco sal aqui na comida, na nossa casa. E água, gente. Por enquanto, eu não coloquei água ainda, viu? Temos ali um dedo de água mais ou menos ali, ó. Não dá pra ver. Olha, a água ali, ó. E vou ficar aqui olhando, mas eu não vou pôr água por enquanto, não. Vou tampar agora. Vou aumentar um pouquinho o fogo agora. E vamos ficar aqui de olho, viu? Agora sim, vamos acrescentar água, viu? Tá lindo demais isso aqui, hein? E vamos que vamos, aí, ó. Uma águazinha aqui. Vou pôr 2 copinhos de água agora, viu? Agora que eu refoguei bem essa carne, eu coloquei 2 copinhos de água. Vou cobrir. Vou jogar lenha aqui para cobrir mesmo. E vamos olhar aqui. Daqui uns 10, 15 minutos eu tô olhando aqui. Aí veja bem. Como o fogo tá muito quente, a gente diminui um pouco a lenha. E é sempre assim, ó. Já coloquei 4 copos de água, vai secando e vou pondo mais, ó. Agora eu vou procurar aqui o fígado. O fígado pra gente comer com um pouquinho de arroz esse fígado pra ver como é que tá ficando, né? O fígado sumiu, gente. Ficou só bem pequenininho, ó. E é isso aí, meu gente. Vamos seguindo aí. Carne de galo demora, gente. O fígado já cozinhou, mas a carne demora muito. Ó. Um sabor extraordinário. Então, gente, tá anoitecendo. Esse galo aqui é pra janta. Então vai mais aí uma hora mais ou menos de cozimento ainda. Ficamos por aqui. Um forte abraço.
E assim, aí você vai olhando lá, vai vendo como é que fica. É bem natural, gente. Só alho, não coloquei cebola porque tem um sobrinho que falou que não gosta de cebola. Então, só alho. Tiver só tomate para pôr dentro, legal. Coentro, gente, era excepcional. Não deu para a gente pôr o coentro. É um galo caipira bem caipira mesmo, né? Um abração, boa noite você e até o próximo vídeo. Tchau!